A fogueira já está quase pronta para o mês de junho. E agora aqui fazendo esse pedaço de cerca para o capim não avançar muito para a lavoura. Já estou quase acabando. Só que esse pedaço aqui, ó, tava todo assim. Agora aqui tá cheio d'água. Vou ter que esperar. Falta pouco. Cheio d'água ainda. Ali já foi limpo.